Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Eu sou a Anabela, criadora de conteúdo deste meu canal, canal Mamãe Colibri, e hoje começamos assim o vídeo. A Luna cheia de saudades da mamãe e do papá. Olhem esta fofurinha cheia de saudades nossas, na nossa chegada da Grécia. Ela ficou assim, completamente melada, melada, cheia de saudades. E está aqui na nossa cama, foi onde ela dormiu todo o tempo. Uma fofurinha mesmo, cheia de saudades da mamãe e do papá. E é assim que começamos o vídeo de hoje. Hoje vou-vos apresentar as coisinhas que eu comprei na Grécia, algumas para oferecer, outras para mim. Eu tenho muito hábito de trazer sempre magnéticos dos países que visito ou cidades, e então vou-vos mostrar algumas coisinhas que eu trouxe. Também comprei sandálias feitas à mão da Grécia, de Creta, da fábrica, mesmo diretamente da fábrica. São sandálias muito lindas, confortáveis, não tive problemas nenhuns em calçá-las e na adaptação, não magoaram nada aos pés e são muito bonitas mesmo. Espero que gostem do vídeo. Este realmente é o último vídeo dessa nossa aventura em Creta, na Grécia. Espero muito que tenham gostado de todos os vídeos. Partilhei com vocês com muito carinho. E é isso. Um beijinho e vamos ao vídeo. Tchau! Espero que gostem. E hoje neste vídeo eu vou-vos mostrar as coisinhas que eu comprei na Grécia. Pronto, vamos começar por quê? Eu tinha estas sandálias que eu já as tenho para aí há 2 anos, aqui que eu comprei aqui na Alemanha. Elas estão assim esta voltinha, depois têm aqui esta fivelinha e prendem aqui. Elas são muito confortáveis, igualzinho como eu andasse descalça. São bem confortáveis e são em pele e já as tenho há 2 anos. Só que eu gosto tanto deste tipo de sandália porque é muito difícil encontrar. Eu aqui não encontro quase nunca e eu queria comprar mais um ou dois pares antes de ir de férias. E o meu marido disse para mim: não compres porque foi a Grécia que inventou as sandálias. Portanto, eles devem ter fábricas de sandálias. E então compras lá, feitas à mão, e vais ver que vais ficar muito satisfeita. E então eu tinha estas e só levei estas para a Grécia, eu gosto muito delas. Elas são da marca Re 2S e 1F. E são muito confortáveis, como podem ver, elas são mesmo de pele. E eu adoro estas sandálias, já estão muito rodadas, eu ando muito com elas, como podem ver. Mas são confortáveis e são impecáveis mesmo, muito boas. Elas são todas cozidas aqui, mas depois acontece isto, começa aqui a abrir. E começa a ficar aqui feio, mas pronto, qualquer das maneiras é para andar nos pés, eu adoro. E então só tinha estas e eu queria comprar mais 2 pares. Então meu marido deu a sugestão de eu comprar na Grécia. E então eu fui e comprei estas. Comprei este par que enfia-se aqui o pé e depois passa no calcanhar e fica assim. Elas são muito confortáveis e muito bonitas, levezinhas, é como também andasse descalça. Só que não sei se os números têm muito a ver. O número lá era o 38 que me servia, o 37 era-me pequeno demais. Não sei se realmente o 37 lá é um bocadinho maior do que o nosso, portanto eu tive que trazer o 38. Eu adoro esta sandália, foi as que eu trouxe na viagem e andei sempre por lá com elas. Pronto, adorei e são feitas na Grécia, diz aqui. Não sei se eram estas consigo ver melhor, eu já vos mostro. O que elas dizem é Andmand in Grécia. Pronto, que são feitas na Grécia. Elas são feitas lá mesmo. Comprámos ao senhor que as faz. Ele tinha uma televisão na loja onde mostra a fábrica a fazer as sandálias e era exatamente ele que estava a fazer as sandálias. Portanto, elas custavam num torno de 25 a 30 e poucos euros, 40, vinha até pedir até alguns 50 euros, mas dentro desses preços. Estas custaram acho que 27, estas aqui custaram em torno de 17 euros, aqui em Deutschland, aqui em Frankfurt. Comprei-as no centro comercial e estavam em saldos na altura 17 euros. Portanto, eu acho que estas sandálias no original, feitas à mão e de fábrica, não foram nada caras. Estas foram em torno de 25 euros.
E estas aqui que eu adoro, estas foram foi o meu marido que escolheu. Inicialmente eu experimentei sentir esta argolinha no dedo, mas eu tenho que sempre ter com a argola no dedo porque eu tenho joanete e o dedo apoia-me, o dedo é torto e isto obriga-me o dedo a andar direito em vez de andar assim, né? Porque se tivesse só esta, o dedo andava assim. Portanto, já podem imaginar. E com a argolinha, o dedo já obriga. Esta argolinha obriga o dedo a andar mais direito. Portanto, este foi o meu marido que escolheu. Continua a ser o 38. Não sei se o 38 lá, se o 37 lá é mais pequeno. É mais pequeno, não. É maior, no caso, porque só o 38 é que me servia. Inicialmente eu experimentei sem esta argolinha. Era só assim. Eu gosto muito delas. Isto vai aqui no tornozelo. Aqui fica o calcanhar. E depois ela disse-me: ah, o 38 só há com a argolinha no dedo. Eu disse: olha, até é melhor, eu prefiro, porque para os meus pés é melhor. E então, estas são muito lindas também, são muito confortáveis, muito leves. Também são feitas na mesma fábrica, foi na fábrica que eu, na loja da fábrica que eu comprei. Estas é que rondaram os 30 euros. Estas tiveram em torno dos 30 euros. Mas todas elas têm este carimbo, onde diz, que elas não dá muito bem para ler porque é mais que cura a pele, mas onde diz Andman enegrece e depois diz Shoa. Shoa é sapato. Pronto. E foi estas as minhas comprinhas, as minhas sandálias, estou muito contentes com elas. E este tipo de sandália é assim, quanto mais velho está, mais eu gosto, porque ficam mais macias e também alargam, adaptam-se ao pé. Elas inicialmente feriram-me aqui o dedinho antes do pequenino. E é normal porque eu também tinha apanhado um escaldão no pé. Tinha andado de moto e apanhei um escaldão e acabou por machucar aqui um bocadinho. Pronto. Mas é normal isto acontecer porque é pele. Agora, até que a pele não se dê, eu tenho que pôr aqui óleo para que a pele consiga ficar mais macia. Pronto, gostei muito. Estas foi em torno de 30 euros, como eu já disse, também é o 38 e foram feitas na Grécia. Vou-vos mostrar onde é que eu comprei. Eles eram este saquinho. Este saquinho não é para estragar. Este saquinho eu vou fazer dois quadros. Um e este dois. Este é os simbolismos da Grécia. E aqui tem um touro. E aqui tem uma deusa, provavelmente será. Pronto, eu vou cortar e vou fazer dois quadros daqui deste saquinho. Foi o saquinho que me deram para as sandálias. E o senhor ainda me ofereceu um magnético com o símbolo da Grécia, que é da Grécia, o símbolo dos gregos, não é? É o leão. E isto significa. O leão não, desculpem, é a cruz ou o mocho. E isto significa cruz ou mocho em grego. É um magnético para pôr, isto é um pedacinho de pele. Eu gostei muito. E o senhor ofereceu-me. E eu agradeci muito. Trouxe também o cartãozinho que eu vou-vos mostrar. Estas são as sandalinhas, as amarelinhas. Veem onde elas me magoaram. Aqui e ali. Porque eu apanhei um escaldão, bem? Levava leggings e apanhei um escaldão. Isto foram os mosquitos que havia lá que nos picavam todos. E então, elas também, lá era muito quente e elas morderam-me ali um bocadinho. Deram-me aqui uma dentada. Mas elas são muito bonitas, muito confortáveis. Elas são assim, bem? Eu gosto muito. Fiquei muito satisfeita com a compra das sandalinhas. Estas foi o meu marido que escolheu. Inicialmente tinha. Já disse no vídeo, tinha experimentado só com esta tira, não tinha a argolinha no dedo, mas depois eu preferi, até porque o meu número só havia com a argola no dedo, eu preferi por causa disto, vê? O meu dedo tem tendência a vir para ali, vê? E assim a argola sempre o educa um bocadinho mais. Pronto, e não fica tão feio, porque eu tenho aqui um osso, um joanete, vocês já vão ver nas outras sandálias. Que não é muito bonito, mas também não dá problemas a não ser o dedo que de vez em quando entorta um bocadinho o dedo e aquele osso também às vezes tem dores, mas nem sempre, só quando calço botas apertadas. Estas são as outras, bem, o que eu falo no meu dedo é este osso e de vez em quando eu calço botas
Eu tenho, as únicas que me magoam é umas Timberland que eu tenho, que me magoam aqui devido ao osso ser bastante. Há pessoas que têm tendência a este osso crescer e têm que ser operadas. Operadas a este osso. Eu por acaso nunca operei, mesmo com a operação acho que o osso volta a crescer. Ele só tem tendência a inclinar um bocadinho assim para lá, mas e só tenho dores de vez em quando. Mas a maior parte das vezes não incomoda. Portanto, estas são assim, também são muito bonitas. Este coisinho passa aqui, bem. Ele é só assim. Olha, vou mostrar como é que se calça. Calça assim, ver se eu consigo. E depois esta coisinha passa aqui por trás do calcanhar e pronto. E já está. São muito práticas, muito levezinhas, é como andássemos descalças. Eu gostei muito das duas compras que fiz. Esta foi em torno de 25 e as outras foram 30 euros. Mas gostei muito, acho que o preço não foi nada exorbitante, como vendido para turismo, não é? E para uma ilha que vive basicamente à base do turismo, acho que não estava nada caro. E então, estas são as sandalinhas, as outras que eu comprei. Estas são aquelas que eu comprei em Deutschland e onde eu ia querer ir comprar mais. O senhor até nos perguntou se estas foram compradas na ilha, porque também eles têm muito deste formato, que este é o formato típico grego. Ainda tem umas outras cheias de tiras, com este coisinho no meio e mais tiras de um lado e do outro, e até esta corda vem até cá acima. Mas estas foi, comprei-as há 2 anos aqui na Alemanha, também gosto muito delas e é como andar descalço. Este é um bocadinho um número maior do que o meu, porque era o que havia na altura e eu disse não, eu vou levá-las na mesma, mesmo sendo um bocadinho grandes. Bem, aquelas são ali um bocadinho grandes, mas pronto, mas são ótimas para eu andar, ando com isto e não me canso, é como andar-se descalço. Pronto, estas foi as que eu comprei há 2 anos aqui na Alemanha. E aqui vos deixo com as minhas sandalinhas. Adorei a compra, acho que fiz uma boa compra. E estou servida já para 2 ou 3 anos com sandália. Depois vou passar aos doces que eu comprei. Isto são doces muito, muito tradicionais lá deles. E eu trouxe estas 3 caixinhas para mim e para o Léo. Nós, em todas as refeições, eles, pequeno almoço, almoço e jantar, eles tinham sempre destes doces. Há muita variedade deles. Eles são feitos com uma massa filó, que é uma massa que eles têm, muito fininha e fica muito estaladiça. Depois eles levam frutos secos no meio, no recheio, e levam também uma calda de açúcar com especiarias. E é muito bom. É um bocadinho calórico porque tem a calda de açúcar. E todos eles, quase todos os bolos deles levam essa calda de açúcar. Portanto, não há muito a fazer. Depois, para a minha amiga Dina, que ficou a tomar conta da minha gatinha, eu trouxe estas. É basicamente a mesma coisa. Pronto. Eles são assim. Este está ao contrário, não é assim. Pronto, basicamente eles são a mesma coisa. Também são assim. Todos eles te levam frutos secos, este leva amêndoas, este tem nozes, este tem pistacho. Pronto. E são assim as caixinhas. Tem aqui figurinhas da ilha. Pronto. E são basicamente são assim. Este por acaso não traz as figuras da ilha, só este é que traz. Pronto. Este é para a minha amiga Dina. Vou abrir aqui um dos docinhos para vocês verem. Cada pacotinho traz 2 coisinhos assim. Eu vou abrir para que vocês vejam como é. E depois eles têm muitas variedades, muitos formatos. Uns com o filó desfiado, pronto. Basicamente é este os docinhos. Só que isto traz uma calda de açúcar, pessoal. Eu vou tirar do pacotinho para vocês verem. É assim. Okay. Isto tudo o que aqui está dentro no recheio é frutos secos, mas isto é muito doce mesmo.
E pronto, já ficam a conhecer como é que é o... Este é de pistacho. Depois ainda trouxe lá este com amêndoa. Isto é muito conhecido também na Espanha. Este é o tipo nugget, não é? Com amendoim. E trouxe estes de sésamo, que eu também gosto muito. Trouxe estes três. Estes já estão abertos, que nós já andámos a comer. E este é o de sésamo, que não foi aberto ainda. Isto é muito tradicional. Eu gosto muito em Espanha, há muito. E, só que estes são um bocadinho moles. Eu gosto deles mais rígidos. Em Portugal também há. Nas feirinhas anuais encontra-se sempre. Pronto, trouxe também este. Trouxe umas bolachinhas que nós comprámos lá no supermercado que havia no resort, para que se à noite tivéssemos fome ou assim, não, acabámos por não comer. Custou 1,80€. E ainda comprei estas misturas para... Este é para salada e este é para frango. Shinkan, que é frango. Galinha, pronto. Eu comprei dois porque um deles é para a Dina. Este é para a Dina. Comprei também para as sobremesas dela. E são ervas aromáticas. Isto é para saladas e este é para carnes. Ainda para a Dina comprei este copinho. Faz uma palhinha. Comprei um coisinho de azeite. O copo vinha vazio. Estas coisinhas foram todas compradas à parte. Comprei eu não sei como é que isto se chama, mas um simbolismo da Grécia. Um simbolismo da Grécia, que é estes pilares. E tem azeite com aromatizado, tem pimenta, tem... deve ser, acho que é orégano, a piripira e também tem alecrim. Aqui é um moinho magnético, que é uma campainha que eu já vos mostro o meu, que é para notar a biladina. Este é o copo que eu achei muito engraçado. Com as letras deles, eles escrevem assim com estas letras, que é muito engraçado. E tem depois a palhinha e a tampa. Eu coloquei isto aqui dentro para não se partir. Pronto. Eu já vos mostro o sininho que é o magnético para o frigorífico e que diz Grécia e é um moinho. Pronto. Basicamente o que eu trouxe para a Dina foi este copo com aquelas duas coisinhas, é tudo separado, com estas ervas aromáticas e as sobremesas da Grécia. Pronto, estas três sobremesas da Grécia, foi o que eu disse, o que eu trouxe para a Dina. Tenho aqui o saquinho, onde eu vou colocar tudo para ela. E foi o que eu comprei para a Dina, foram estas coisinhas. É só um miminho, claro. Agradecer muito do grande favor que ela fez de tomar conta da Luna. Isto foi uma bebida que o meu marido trouxe de lá. Eu não sei o que é que isto é, se é tipo aguardente, se é tipo a vodka, mas deve ser do género. O meu marido trouxe esta garrafinha para experimentar. Trouxemos também um dos azeites para nós. Isto nem é para usarmos, é só mesmo para ter recordação. A garrafa é muito bonita. Depois, o que é que eu trouxe mais? Vou aqui desembrulhar. Uns gatinhos e tem aqui uma molinha para pôr uma fotografia aqui, por exemplo. Olha, mete-se assim uma fotografia que nós possamos tirarmos da Grécia, e metemos aqui e é magnético. Além disso, ele é magnético, dá para pôr no frigorífico. São um casal de gatinhos. Eu adorei este papel, que tem só assim figurinhas da Grécia. Pronto. Bem, o azeite é esta, eu não sei como é que isto se chama, mas é esta figura aqui. Eu gostei muito do papel. E é a Luninha. Que foi? Conta para a ver o que queres. Ouve-me a falar. Pronto, o que eu comprei também para a Dina foi igual a este. É um moinho. Ele roda aqui, deixa-me mostrar. Ele roda aqui. É magnético. Tem aqui o seu, mas ele é magnético. E é uma campainha. Olha aqui. Ele toca. Pronto. É discreta. Pronto. Foi o que nós comprámos para pôrmos no nosso frigorífico. Nós compramos todos onde vamos, compramos sempre para pôr no nosso frigorífico. Depois comprei. Vou desembrulhar. Aqui comprei um gatinho também. Em madeira.
Olha, não é magnético, mas eu vou provavelmente colar aqui um magnéticozinho e vou colocá-lo também no frigorífico. Também tem aqui uma sinetazinha e aí madeira pintada à mão. Gostei muito e trouxe. Também gostei mais uma vez, mostro o papel, que é lindíssimo, olha, não é? Aqui tem a ilha e tem simbolismos da Grécia. Outra coisa que eu comprei, que adoro, já há muito tempo estava para comprar e nada melhor do que esperar. Vou-vos mostrar. Usei muito bem brilhar para não partir e não partir. Partido com muito cuidado. Olha que lindo. É para pôr a colher, é para pôr aqui, para pôr a colher de pau em cima. Sim, diz Grécia. Para pôr a colher de pau em cima quando eu estou a cozinhar. E gostei muito aqui. Tem um bocado de cola que eu depois tenho que tirar com álcool. São dois gatinhos também, olha. Aliás, tem três. Tem eu, o papá, eu e a Luna. Bem. É muito bonito. Gostei muito também. Então trouxe este. E o que é que eu trouxe mais? Ah, finalmente trouxe, vou-vos mostrar, dois copinhos iguais àqueles que eu trouxe para mim. E foi tudo que eu trouxe. Embrulhei aqui no mapa da ilha para não se... Ah, não, ainda tenho aqui mais coisas. Estava a ver, estava a achar que faltava qualquer coisa. Já não me lembro o que é isto, por acaso não me lembro. Pronto, vou deixar aqui ocupar, manter aqui os copos. Estes foram os dois copos que nós trouxemos de lá. O hotel também tinha. E nós bebíamos, eles fazem muito um chá de carqueja e de, ai, como é que se chama, de alecrim e tudo mais, e com limão, era aqueles chá, aquelas ervas aromatizadas, chás frios, e nós bebíamos ao pequeno almoço, era muito bom. Então trouxe estes dois copinhos também para nós. E agora vamos ver só aqui, que eu já não me lembro, sinceramente não me lembro. Já me lembro, é um olho, do mau olhado, não é, que eles dizem, aqueles olhos da Grécia. Já não me recordava. Bem, para pendurar, e diz Crete, Crete é Creta, onde nós estivemos. E é assim para pendurar. E tem vários olhinhos. É um amuleto, não é? Digamos assim. É muito bonito. Pronto. Havia em pulseiras, havia em muita coisa, mas este é vidro. E eu gostei muito, então. São todos em vidro aqui. Esta não, esta é madeira. Mas estes pequeninos são todos em vidro. Pronto, foi o que eu trouxe também. Vinha embrulhada este papel todo, que eu acho que daqui também vou fazer um quadro, vou passar o ferro, vou fazer um quadro, ele é todo igual, bem, e este está inteiriço, então vou cortá-lo e vou fazer um quadro também daqui, vou passar o ferro, porque eles são todos iguais, basicamente o papel é todo igual, que ele dá continuidade aqui, estão a ver aqui assim, dá continuidade nesta coisinha e depois acaba por ser todo igual, e eu vou guardar este papel para este mesmo, vai para dentro do saco. Para depois. Pronto, e foram estas as coisinhas que eu comprei na Grécia para trazer de recordação. Com estes copinhos, os gatinhos, este gatinho, vou pôr assim para vocês verem, e o sininho também, e também aqui o azeite e esta bebida que eu não sei, não faço ideia o que seja. Pronto. As especiarias que eu também trouxe e as sobremesas, que vou pô-las aqui se conseguir. Aqui. Foi tudo isto que eu trouxe da Grécia e resolvi gravar este vídeo para vocês. Eu espero muito que tenham gostado e até um próximo vídeo. Fiquem bem, cuidem-se. Beijinhos, até um próximo vídeo. Tchau! Thank you.